É, não importa se você é muito famoso, vai continuar sendo filho de seus pais. Não tem nada de errado lembrar de suas origens. Isso é tão verdade. O quê? O que acabou de dizer. E o que eu disse? Nada de errado em lembrar das suas origens. Bacana o que você disse. Ai...